Oi pessoal, meu nome é Patrícia e eu faço artesanato criativo. Antes da gente começar esse vídeo, se inscreva no meu canal, ative o sininho, deixe seu comentário e deixe seu like. Vamos começar? Pessoal, para a gente fazer esse artesanato, eu preciso de um disco de MDF, ok? Mais ou menos desse tamanho, né? Para a gente poder fazer o nosso artesanato. Aqui eu tenho um molde que eu fiz num papelão, que é no formato de um pote, tá? É simples. O modelo você pode fazer do jeito que você quiser. Pode fazer arredondado, pode fazer mais comprido, mas eu fiz um pedaço de papelão e a gente vai riscar aqui nesse disco de MDF para a gente ter o desenho do nosso vaso, ok? Aqui, pessoal, eu já risquei, tá? Pode ver que ficou o mesmo formato do molde que eu fiz. O que a gente vai fazer agora? A gente vai utilizar pregos, é isso mesmo, aqueles pregos bem pequenininhos, por isso que esse círculo tem que ser de MDF, não pode ser de papelão. A gente vai colocar em volta deste vaso preguinhos, distância de mais ou menos 1 centímetro um do outro, tudo bem? Aqui eu já tenho, né? Eu coloquei uma distância de 1 centímetro de cada prego, né? Um do outro. E nós vamos trabalhar com o sisal. O sisal é bem fácil de trabalhar e ele dá um tom rústico. O que a gente vai fazer? A gente vai fazer zigue-zague, né? Com o sisal. Eu vou mostrar para vocês verem, tá bom? Aqui, pessoal, você vai colocar o sisal em um dos preguinhos, certo? E vai segurar com os dedos, tá bom? E o que a gente vai fazer? A gente vai fazer esse movimento aqui. Um prego sim. Como você vai passar, não tem problema, tá? Mas sempre coloque um sim, um não. Um sim e um não. Pessoal, eu já cortei a pontinha, tá? Por onde a gente começou, certo? Assim tá o nosso vasinho. E aqui em cima eu dei um nozinho, né? A gente vai cortar a pontinha, certo? Agora, a gente vai decorar o nosso vasinho. Você vai ver que o acabamento vai ficar muito legal, ok? Aqui, pessoal, eu tenho um pouco de flores artificiais, tá? Mas você pode usar qualquer tipo de flor, a cor que você quiser. E aqui eu tenho uma cola, tá? Agora, a gente vai fazer o trabalho de colagem das nossas flores, tá? Começando aqui do canto, certo? E você vai encher esse espaço com flores, tá bom? Pessoal, olha aqui o nosso trabalho, tá? Eu coloquei as flores assim, né? Eu tô usando uma cor nude, mais ou menos, mas a cor é como eu te falei, né? Você usa a cor que você quiser, tá bom? Então, para finalizar, nós vamos pegar um lacre de latinha de refrigerante e vamos colocar aqui atrás e o nosso quadro já pode ir para a parede. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se inscreva no meu canal, deixe o seu like, ative o sininho e deixe seu comentário, ok? Muito obrigada, fique com Deus e até o próximo vídeo.